extraordinário. É um raciocínio todo completo. Um talento puro. Um craque de futebol. Gênio. E do Paraná o maior. É imprevisível. Que extraordinário de jogo. Se eu fosse o melhor roteirista do mundo, eu imaginaria uma situação como aquela. Foi realmente espetacular. Que relógio, Rolex. É o craque Alex. A bola do Beco dá mais que durex. É o craque Alex. Entrega a bola mais rápido que o Zetex. É o craque Alex. É fera em campo e no lar. É relax. É o craque Alex. Gênio. Simplesmente gênio. Thank you.